Alô, gente amiga, tudo bem? Numa boa? Agora um sucesso de 1984. Grupo The Cars com Drive. Na voz do saudoso Benjamin Orr. Essa música é um espetáculo. Vamos viajar no tempo? Vamos lá. Quem irá dizer a você quando? É tarde demais. Apresentação, Robson Gomes. Quem vai dizer a você... A única coisa que não é proibido... Que as coisas não estão tão bem... É falar de amor. Você não pode continuar pensando... Que não há nada errado. Mas, adeus... Quem vai levar você para casa essa noite? Quem? Tradução com Robson Gomes. Quem vai te levantar quando você cair? Quem? Quem vai atender você quando você ligar? Quem vai prestar atenção aos teus sonhos? Quem? Quem irá tampar os ouvidos deles quando você gritar? Versão brasileira, Robson Gomes. Você não pode continuar pensando que não há nada errado. Não pode pensar assim. Mas, adeus, goodbye. Quem vai levar você para casa esta noite? Quem? Me diga, quem vai levar? Apresentação, Robson Gomes. Uma música belíssima, que arranjo musical, que teclado, que guitarra, que percussão, que coloração dessa música. É o amor. A única coisa que não é proibido é falar de amor. Quem vai segurar você quando você tremer? Oh, garota. Quem irá aparecer quando você cair? Você não pode continuar, seja pensando que não há nada errado, mas adeus. Quem vai levar você para casa esta noite? Quem fala? Você sabe que você não pode seguir pensando que não há nada errado, mas quem vai levar você para casa essa noite? Diz para mim. Like, dislike, comentários. Deus te abençoe infinitamente.